Do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nosso Senhor me ajude. Além da água, do sal, do fermento e da farinha, a fé também faz parte da receita de Maria Luísa. Todo o trabalho deve ser abençoado por Deus. Foi assim que aprendeu com a avó em criança e ainda hoje conserva a forma quase primitiva de fazer o pão. Eu faço o que fazia há 60 anos. O que a minha avó fazia, só é diferente que nos peneira a farinha, bem a farinha peneirada. É muito pesado, mas eu gosto. E o segredo desta trabalhosa arte de fazer o pão começa logo pela forma de o amassar. Estou a chovar a massa. O que é isso? A chovar é para que ela fique bem trabalhada, bem misturadinha. E agora vou fazer as sovas. É repartir a massa para poder trabalhar. Agora estou a preparar a massa para ficar já a dormir, para ficar a levedar. Chama-me Mestre Bede, Nossa Senhora da Conceição te faça bom pão, paz no mundo todo e na casa de cada dono. Então isso foi para aqui, agora? Isto é para começar a bom pão. Agora vou tapá-la. Ela fica aqui a dormir, a descansar. Um descanso de hora e meia para a massa, mas não para quem a faz. Maria Luísa não se governa só a fazer pão. É do campo que tira o sustento, por isso aproveita a pausa para tratar das galinhas. Agora é tempo de amanhar a lenha e aquecer o forno. Já cresceu isto tudo. Estava baixa, já cresceu, já está esperto. Quando ela faz assim o olhinho do crocodilo, é quando está a libertar os gases. O pão não faz mal aos intestinos nem ao estômago, porque eu deixo que ela liberte, que liberte todo o ar. Depois de dividir a massa em porções de 2 quilos, Maria Luísa prepara finalmente os pães. Agora estou a fingir o pão e a dar-lhe a forma. A dar-lhe a forma de redondinho para o meter no forno. E então porquê é que se diz fingir? Está a ver? Olha. Está a fingir que faz. E não faz nada. É só dar-lhe este jeitinho. Agora sim, o pão está pronto a entrar no forno. Fazer o pão no forno a lenha é tudo biológico, não é? E tudo o que é biológico e sem químicas, acho que é tudo natural. E o sabor também é outro. É, lá estamos nós, é como a sopa feita na panela ou lume, é feita no fogão a gás. É muito diferente. Este pão aguenta-se uma semana inteirinha, sem problemas. Aqui não sai a umidade como sai nos outros fornos, e por isso dura mais tempo. E agora que o forno está cheio, há mais um ritual a cumprir. São João te faça bom pão, São Vicente te acrescente, cresça o pão no forno, haja paz no mundo todo e na casa do dono. Amém. Eles agora vão cozer durante uma hora e vinte. O pão caseiro, que em tempos foi a base do sustento de muitas aldeias, é agora praticamente um luxo. Dá muito trabalho, não há quem faça, e além disso, os carros das padarias vêm aqui cada segundo dia e trazem o pão fresco. E além disso, ainda lhe vou explicar outra coisa. É a lenha para aquecer os fornos, que fica muito cara. Vamos lá ver como ficou a fornada. Olhem para isto. Já está cozidinho. Estão bem bonitos. Olhem aqui. Esta fornada de pão é para consumo da casa e para os vizinhos da aldeia, que também lhe encomendam.